Olá família, boa tarde, nós por cá, viu? Tô aqui na Praia da Penha, João Pessoa, Paraíba. Lugar muito maravilhoso, muito lindo, viu? Belezas do Brasil. Uma vilazinha de pescadores mais abaixo. E nós aqui ao lado da igreja de Nossa Senhora da Penha. Turminha bagunceira aqui, tirando foto. Eita, essa joinha aqui gosta de foto. Esther, dá um oi. Só o filé do boio. Senhor José Lucas. A outra bagunceira correu. Antiga igreja Nossa Senhora da Penha. Estamos só registrando os passeios aqui em João Pessoa. Acabei de vir lá do Farol. E é isso aí, só apreciando as belezas. Falou, turminha, como eu costumo dizer, nós por cá. Tchau, obrigado.